chegando a hora mais esperada do ano. É no mês de janeiro. Olha o curso do capoeira. Pode perder essa festa tão cultural. Ei, já tá chegando a hora mais esperada do ano. É no mês de janeiro. Olha o curso do capoeira. Ei, o mestre Suassuna está te esperando com braços abertos. Era a hora grande quando eu cheguei na Bahia. O Capoeirando é um programa de cursos, debates e rodas, promovendo a troca e disseminação de conhecimentos, treinamentos, rituais e filosofias da capoeira. Que não via, a Rosa tava na igreja rezando por mim, orando por ti, rezando por mim, orando por ti. A primeira etapa do Capoeirando aconteceu na cidade de Ubatuba, São Paulo. A segunda, na cidade de Ilhéus, Bahia. Enquanto que Arraial do Cabo, Rio de Janeiro, sediou a terceira e última etapa deste evento em 2004. Lugar que fui criado, camarada era sertão. A segunda etapa do Capoeirando 2004 aconteceu na cidade de Ilhéus, um dos litorais mais bonitos do sul da Bahia. Neste evento, estiveram presentes mais de 500 pessoas de 15 países diferentes, onde durante uma semana tiveram a oportunidade de participar de workshops e praticar a capoeira com mestres renomados. Muita gente diz que é sua, a viola reivindica. Ficou por conta dos sambas de roda entre o mar e os coqueirais. Avisa lá, meu mano, avisa meu mano lá. Vou jogando capoeira e só vou.
Estou aqui para Acapurando 2004. Beijo. Oi, meu nome é Tibor, eu sou do Botswana, da Muturi no Botswana. Estou aqui no Brasil jogando a capoeira, capoeirando. Muito legal. Meu nome é Raposa, eu vim da Austrália por capoeirando. Muito bom. Meu nome é Nathan Tipairi, eu sou da Nova Zelândia. Eu vim para capoeirando. Capoeira é muito bom. Yo soy de Capoeira de México, es la primera vez que vengo acá y va a estar muy bien. Yo vine de Israel, para Capoeirando 2004, a nivel capoeira. Hola, I'm in Bahia, Elios Bahia, I'm from Capoeirando de Suasuna 2004. Hola, soy de Canadá, de Montreal, soy aquí para hacer capoeira con los mejores capoeiras del mundo. Yo soy de Alemania, vengo del Brasil. Capoeirando 2004. Oi, meu nome é Maia, sou da Suécia e vou fazer capoeira aqui no Capoeirando agora. Vai ser muito legal. Eu vim da França para participar no Capoeirando 2004 do meu Suasuna. Obrigado, Messi, e todo mundo. Meu nome é Michela, eu sou italiana, eu gosto do Brasil, eu gosto muito de capoeira. Eu sou aqui por capoeira. Eu sou da Grécia e eu vim capoeirando e amo capoeira. E aí galera, sejam bem-vindos ao Capoeirando, Ilhéus, Bahia, essa praia maravilhosa. Curtam bastante, muito axé. Bom, estou fazendo agora o sexto capoeirando, o quinto ou sexto capoeirando, nem lembro, porque nós fizemos no Rio de Janeiro aqui, o ano passado, 2003 foi no Rio de Janeiro e 2004 aqui na Bahia, no sul da Bahia. Um projeto que tem causado um sucesso muito grande e com expectativa mundial, que já tivemos aqui agora nesse evento, 15 países, mais de 500 pessoas participando, que o meu projeto era para ter aqui 150, 200 alunos, mestres e amigos. Que o nome do evento, até a sugestão do Dr. Decânio, disse que esse evento poderia ser chamado de Amigos de Suassuna, Encontro dos Amigos de Suassuna, que é um encontro que visa só a amizade da capoeira, daqueles que querem jogar a capoeira feliz, aquele que quer brincar e jogar a capoeira, sem nenhum danos morais e físicos a ninguém, aqui não existe artista nem bandido, aqui existem seres humanos que estão cada um aí se juntando um ao outro. As aulas de dança afro foram ministradas pelo contramestre Pantera. O workshop de birimbaus foi ministrado pelo mestre Zé Paulo. Ao anoitecer, as aulas de percussão foram ministradas pelo mestre Cabelo. E, desenvolvida pelo mestre Gilvan, a capoterapia é uma ginástica feita com os movimentos e jogos lúdicos da capoeira. A musicalidade da capoeira funciona como elemento de descontração e interatividade dos movimentos psicomotores. Esse é um projeto que foi sempre minha ansiedade fazer, de trazer o mundo da capoeira para o sul da Bahia, que é a minha terra, Ilhéus, Itabuna, que é onde eu sobrevivo, onde eu nasci, me criei, e fui para São Paulo e lá despontou toda essa coisa. Então, esse é um objetivo que foi alcançado. À noite, também tiveram aulas de puxada de rede. E
maculelê, regidas pelo próprio mestre Suassuna. Machado, sou filha de Manuel dos Reis Machado, conhecido Mestre Bimba. Estou aqui, fui convidada pelo Mestre Suassuna para contemplar esse dia desse encontro de capoeira. Para mim é uma honra muito grande e para as pessoas me conhecerem também, porque não sabem que Bimba tem filha mulher, né? Estou aqui para apresentar o samba de roda, né, que me assassou no pedido, e agradecer muito por essa oportunidade que ele está me dando e agradecer a todos os capoeiristas que estão aqui, como o mestre falou, de vários países, conhecendo várias pessoas, e estou muito agradecida. Não tive pai melhor no mundo igual foi o meu pai. Pessoa sem família, pessoa muito rígida, mas família. A filha do mestre Bimba, Dona Biloca, veio especialmente para passar o samba de roda. Deputado, Dona Biloca ensinou essa forma de samba para as mulheres do Capoeirando. Eu me chamo Laurindo, da área dos Santos. Nasci e me criei em Salvador, no Nordeste de Maralina. Sou aluno do mestre Bimba e me considero como filho de criação. Então eu comecei capoeira com 5 anos no Nordeste de Maralina com o mestre Bimba. E aprendi capoeira porque é uma coisa que já está no sangue. Eu agradeço de estar aqui porque é uma grande festa dessa. Capoeirista do mundo não pode perder. A capoeira contemporânea mudou porque é uma capoeira solta, mas o pessoal está mexendo mais é com os tipos de luta, colocando no meio, então está se querendo uma capoeira. E a capoeira do mestre Bimba é uma capoeira seca, regional seca, é um negócio que não tem lógica de mudar ela. Uma capoeira assim de tem um pedaço da regional, um pedaço de capoeira de Angola, então ele pegou umas partes, aí juntou, certo? E colocou o nome, Miudinho. Que aqui é um axé legal nessa ilha, o mestre Suassuna está de parabéns. E agradeço que até acabar a festa, que corra tudo bem, certo? Todo mundo está com fé em Deus e brinque, se diverte sem violência. O mestre deputado passou uma aula de capoeira regional legítima do mestre Bimba. Entrou o movimento, entendeu? Tira dentro da mesa que tem que pagar. Você vai sair do movimento, vocês estão me lembrando? Saiu. Pois. O movimento entra dentro. Calma. Fica aqui. Então ele veio aqui. Entra aqui, filho. Entra. A vingativa, meu filho, tá cara no médico. A vingativa, você desfaz. Sai um pouquinho de baixo. Realmente só me dou um parado. Porque senão ele vai entrar com o joelho igual entrou em você.
toca o detalhe do movimento é muito importante. Você defender o seu corpo. Porque você não pensa que você vai entrar no mestre, ele vai ficar assim. Não. A capoeira é uma luta de ataque e defesa, pergunta e resposta. Entrou no movimento, você tem que... E você tem que ter um respeito pelo mestre, que já que ele é um mestre, ele tem que saber alguma coisa. Um pouquinho, alguma coisa. Então você faz um movimento com respeito, eu entro no mestre com o maior respeito, porque ele pode me dar um movimento, ele pode me dar um palavra, ajoelhada, ele pode fazer coisa. Estou muito feliz de estar aqui em Ilhéus, aqui novamente no Capoeirando, a iniciativa aí do mestre Suassuna, Reinaldo Ramos Suassuna, porque aqui é a família capoeirística, né? A família Cordão de Ouro, onde se encontra todos os anos aqui em Ilhéus, para bater papo, conversar sobre a capoeira, se sociabilizar, trocar ideias, né? Jogar capoeira, falar muito sobre Mestre Bimba, falar sobre Mestre Pastinha, sobre a galeria dos grandes mestres. Então, pra gente é motivo de prazer, de satisfação e também até uma realização pessoal em ver tantos jovens de tantos estados e países diferentes se reunir, por exemplo, aqui em Ilhéus, aqui na praia do Mestre Suassuna, para brincar capoeira, tocar um birimbau, festejar a capoeira mesmo e agradecer a Deus por ter nos dado essa graça de a capoeira ter nascido aqui no Brasil e a gente ter o privilégio de participar da capoeira. Eu já ensinei capoeira em aldeias indígenas, já trabalhei com chavante, eu já ensinei capoeira para seringueiros dentro da Amazônia. E sempre estou com a capoeira. Capoeira é minha vida. Eu respiro capoeira, eu vivo capoeira, eu ando capoeira, eu como capoeira, janto capoeira. Eu vivo capoeira. É o prazer da minha vida. E o que eu gosto mesmo de fazer, eu faço porque eu gosto. Eu faço capoeira e eu vivo capoeira. Porque a capoeira é a minha vida. Né? A capoeira regional do Mestre Bimba, o método do Mestre Bimba, a sua maneira, a sua didática de ensino, ela revolucionou o mundo da capoeira. Então existia o mestre Pastinha, existia o mestre Waldemar, Henrique Quinha, existia o mestre Caissara, outros grandes mestres da época, mas na regional só tinha o mestre Bimba. Hoje você não pode falar que só quem é capoeirista é quem foi aluno do mestre Bimba, quem foi aluno de fulano, não. Eu acho que todos que estão na capoeira são importantes. É lógico que algumas pessoas teve vivências com determinados mestres, outros teve um outro período com determinados mestres, mas somando tudo isso é que faz com que a capoeira ela seja tão importante e tenha um significado maior. A hierarquia dentro da capoeira, a ética dentro da capoeira é muito importante. O respeito pelas pessoas, acho que todas as pessoas têm que se respeitar dentro do mundo da capoeira. A própria musicalidade da capoeira, o respeito ao instrumento, o respeito ao conjunto do desenvolvimento dentro de uma roda de capoeira é importante. Então eu não sou o dono da capoeira, eu sou apenas um aprendiz de capoeira, eu sou uma pessoa curioso que eu quero aprender. Os participantes tiveram oportunidade de fazer aulas de capoeira regional com o mestre Gato, com movimentações de jogo de dentro. Tá? Então você entrou, puxa o cara. Então você tem que... Na hora que você tá aqui, você tá aqui, ele entrou no martelo, tem que puxar pra cá. Tá? Mais um quadril aqui. Tá? E o outro relaxa. E vai pra... Não tenta fugir, não. Toma a queda. Eu comecei a praticar capoeira em 1963, no Rio de Janeiro. E com um grupo de rapazes, mais ou menos da minha idade, naquela época eu tinha uns 16 anos. E mais tarde, esse pessoal veio a formar o Grupo Senzala. Esse Grupo Senzala foi formado nos anos 65, 66. O CERN era 63, né? Foi nominado Grupo Senzala em 66. E a gente ficou muito conhecido por trabalhar muito em termos de treinamentos de capoeira, métodos, até pela pouca experiência que a gente tinha na época. A gente procurava conversar muito com os mestres da velha guarda, na Bahia, no Rio de Janeiro, e desenvolver nossa própria maneira de treinar a partir da base que a gente pegou da capoeira regional
juntando mais com os movimentos de capoeira de rua, de capoeira Angola. A gente trabalhou, desenvolveu, digamos, uma maneira de treinar que tem se mostrado bastante eficiente, tem influenciado bastante outros grupos também, porque tem se mostrado muito eficiente, quando eu falo eficiente em termos de luta marcial, eficiente em termos de metodologia pedagógica, entendeu? O ponto de formar muita gente com nível razoável de capoeira. O grupo Senzala, principalmente através de mim, nós mantivemos um contato muito próximo do mestre Suassuna. Conheci o mestre Suassuna no final da década de 60, 68, e na academia dele lá em Duque de Caxias, na Avenida São João, lá em São Paulo. E a gente ficou amigo, depois, nos anos 80, a gente ficou mais próximo. Comecei uma época, eu passei lá em São Paulo, ia muito lá na academia do Suassuna, e a gente então ficamos amigos e começamos a desenvolver alguns trabalhos em conjunto. Sempre essas coisas na capoeira, essa integração é que produz, digamos, a evolução da gente, né? Bom, e esse casamento foi evoluindo. Em 94, eu lembro que eu organizei junto com o Suassuna um encontro em Ubatuba, que a gente chamou Capoeirando Ubatuba 94. E foi dentro dessa ideia, estava lá o mestre João Pequeno, estava os mestres, pessoal lá de São Paulo, tinha alguns do Rio de Janeiro, Peixinho, eu, Ramos. E aí foram vários mestres do Suassuna também, então foi uma integração muito boa. Você vê, a capoeira tem esse poder de juntar. Por causa da sua origem, ela integrou diversas etnias, diversas culturas e juntou tudo aqui no Brasil. Era o português, o espanhol, o índio, o filho desses caras todos aqui no Brasil, o filho dos portugueses, tudo. E o Rio Negro, que veio com a sua música, a sua dança, sua expressão corporal, que tem em todas as etnias dele. Isso aí juntou e formou a capoeira, porque eu só vejo a capoeira dessa forma. Capoeira é caboclo, é brasileiro, entendeu? Não é africano. Então ela é brasileira, então ela tem essa nossa cara. E a nossa cara é essa cultura caboclo. Entendeu? E a gente tem que valorizar isso, porque nós somos assim, é nosso povo. É importante para o estrangeiro fazer um intercâmbio com esse pessoal, e ele aprende um pouco no dia a dia com os outros capoeiristas brasileiros, e mesmo sem ser capoeirista, no bar, na praia, com as outras pessoas locais, nativas. E, ao mesmo tempo, o capoeirista, ele começa a se dar um valor diferente, porque ele vê gente de outros lugares do mundo que estão, assim, dando um valor muito grande à capoeira, a ponto de viajar para aprender mais um pouco. E aí ele começa a ver que a arte que ele faz não é uma arte vagabunda. Apesar de ser uma coisa vagabunda no bom termo, assim, a capoeira é uma coisa simples, prazerosa, de brincadeira, coisa vagabunda, nem dizia o mestre Pastinha, mas é uma coisa importante em termos de significado e tem que ser respeitado dessa forma. O próprio capoeirista tem que olhar para a capoeira com respeito. Não é com idolatria, mas é com respeito, porque é uma fonte de aprendizado para a gente, né? Então era isso aí o recado que eu queria dar. Diversas aulas de capoeira foram ministradas simultaneamente por vários mestres. Meu nome é Everaldo Bispo de Souza, ganhei o apelido de Lobão porque eu fui criado com a família Lobão aqui da Bahia, de Itabuna. E ninguém gosta do apelido no início, mas hoje é praticamente meu nome. Eu iniciei capoeira com o mestre Antônio Rodrigues, em Itabuna. Depois, Antônio Rodrigues me expulsou, porque eu visitava muito o mestre Medicina. E aí ele me expulsou, mas era o que eu queria, treinar com o mestre Medicina. Aí treinei com o mestre Medicina até mais ou menos 68, final de 68, quando eu fui para São Paulo. E aí eu já conheci o Suassuna aqui. O Lobão foi sempre essa pessoa que só vejo ele com astral positivo e colaborador. O espírito dele é só de ajudar e contribuir e participar o máximo que dá. Obrigado pela sua participação. Aqui, ele fez uma visita ao mestre Medicina, aí fiquei conhecendo e aí eu comecei a treinar com o mestre Suassuna. Cheguei em 69 na Cordão de Ouro, na Rua das Palmeiras.
Me formei em 24 de outubro de 1970. Aí fui para São José dos Campos com o Ezra Filho, que treinava também com o Mestre Suassuna, e fundamos a Capoeira Besouro Mangangá. E estou aí nessa batalha até hoje. Eu gosto do capoeirando aqui, acho que aqui é o encontro para a pessoa fazer amizade, encontrar os amigos. E eu acho isso aqui muito bom. Eu, como eu falei no primeiro dia que eu cheguei aqui, isso aqui é o Woodstock da capoeira. Todo mundo na paz, jogando uma boa capoeira. Eu me sinto menino nisso aqui. Eu acho isso aqui, como diz o Sampaio, é o bicho. As rodas de capoeira aconteciam o dia todo em vários lugares, nos galpões, embaixo dos coqueiros e na praia. Crescimento da capoeira do Brasil e visando o crescimento da capoeira de todos os capoeiristas que estão nesse país aqui. Fico muito satisfeito que toda vez que eu venho no Capoeirando, eu participo, venho com ônibus de Goiás, e toda vez que nós estamos aqui é um prazer a gente estar no Capoeirando com o Mestre Suassuna, com a integração de mestres no Brasil todo. E este é o primeiro ano que eu estou participando do Capoeirando, para mim está sendo uma experiência nova. E eu gostaria que todos os capoeiristas do Brasil estivessem nesse momento sentindo o prazer imenso que eu estou tendo com esses mestres, que essa garotada nova, principalmente o pessoal que vem de fora, que tem uma outra experiência lá fora. E eu estou aqui satisfeito, feliz da vida. Espero ano que vem poder estar participando do capoeirando mais uma vez. Tanta gente, tanto esse intercâmbio com tantos capoeiras de fora, de mais, quase 20 países aqui presentes nesse capoeirando. Então está sendo uma divulgação incrível para o Brasil, né, e para o mundo, essa arte maravilhosa que é a capoeira. Venho desenvolvendo meu trabalho, que tem uma especialização em capoeira especial, que é com crianças especiais, no qual esse ano de 2003 nós fizemos a primeira formatura de 4 alunos especiais que já estão integrados na capoeira, vivendo o mundo da capoeira, e com isso chegaram a se formar e hoje estão empregados. A partir agora de fevereiro estão empregados na prefeitura de Guaratinguetá. Isso mostra que a capoeira faz um trabalho não só de integração como de profissionalização e a inclusão, né?
Então é um trabalho completo. A capoeira é uma riqueza muito grande que nós temos. Somos privilegiados, nós brasileiros. Nós temos uma riqueza na nossa mão para ajudar o desenvolvimento de um indivíduo. Que Deus ajude, dê muita saúde ao nosso grande mestre Suassuna, para que ele empenhe cada vez mais na capoeira. E, de antemão, obrigado, Suassuna, por tudo que você fez. Aí, Suassuna, parabéns aí por mais um evento desse. Beleza? Salvador. O mestre Bima foi meu professor, não tive outro. E a ele agradece a capoeira que hoje em dia a gente joga e a inspiração de continuar sempre jogando capoeira. Infelizmente eu não tenho a capacidade de ensinar a capoeira regional do mestre Bima, capoeira autêntica do jeito que ele fazia. Eu apenas faço a capoeira que ele me ensinou, do jeito que a conheço e como me sinto. Acho que a capoeira tem se desenvolvido em certas áreas e outras áreas tem perdido um pouco de algumas características importantes dela. Mas, sem dúvida nenhuma, o número de capoeiristas hoje em dia ajuda a melhorar a qualidade da capoeira em si, que é a base da pirâmide enlarguece, os capoeiristas crescem mais. Também tem muito intercâmbio, muito contato, isso ajuda o desenvolvimento da capoeira. Participei muito das rodas, dos treinamentos que se fazia os domingos na casa do mestre Bima, no Nordeste de Amaralho. Foi muito importante. O mais importante da capoeira naquela época não era necessariamente o treinamento, a forma de como treinar, mas a mágica da capoeira, que o mestre Bima era como ninguém capaz de transmiti-la. Hoje em dia a gente tem muitos métodos diferentes, mais modernos, contemporâneos, de transmitir conhecimento físico. Naquele tempo a gente tinha mais mágica e mais achado. Se essa briga acabou, mas em volta o silêncio dizendo: esse amor dessa briga acabou. Mas jogaram Angola, Santa Maria, São Bento, um pequeno cavalaria, e o povo assistia. Tremendo, capoeira pra matar, faca de ponta, rabo de arraia, na dança da morte do lugar. E mais São Salvador. Capoeira sem música não existe da maneira que deve existir. Porque, por várias razões, a música estimula o capoeirista a jogar. E mais do que nunca, e mais do que nada, quando a gente vai para a roda de capoeira, as pessoas vêm de vários lugares diferentes, lugares físicos e lugares emocionais. A música da roda tem a capacidade de trazer todos para um denominador comum em termos de emoção e de energia. Para isso é fundamental que a música seja boa. E na minha maneira de ver, a música é boa não quando é muito rápida, não necessariamente quando é muito alta, não quando todo mundo canta, mas quando a música se entrosa de uma forma que a qualidade da música é estimulante para aqueles que realmente gostam de música. Se a gente conseguir treinar esses novos músicos da capoeira para desenvolver um trabalho na qualidade do trabalho daquelas pessoas como mestre Suassuna e outros cantores já de primeira qualidade, então o manancial é muito grande, não tem uma música muito boa. Mas não confunda altura, intensidade da música, rapidez com energia. A energia é o espírito que a gente consegue transmitir. Aquele espírito que vai e captura o capoeirista e leva ele não a jogar capoeira assim, numa coisa forçada, mas conduzido pela música e pela energia do momento. Como não poderia faltar, o mestre Suassuna deu uma aula especial de capoeira, com movimentos desequilibrantes, bandas, assim como movimentação de chão. A capoeirista é que nem uma cortina. Você pega a mão assim, faz na cortina, vai. Você vai dar a bênção, ela vai junto. A bênção pegou, você soltou o corpo pra cair lá.
gás, pô, o cara deu uma bênção e jogou o cara lá no fundo, o cara ainda veio. A nós, a bênção dele não deu. Porque é que nem você dá bênção numa camiseta. Aí jogou, pulou, desceu. Agora você vai, bate, não tem efeito, porque ele soltou o corpo. Pensa na bênção, se ela, se você fizer aqui uma bênção assim, ó, já perdeu a força. Vai até fazer isso, como eu faço aqui na fotografia, pra fotografia, fica bonito, aquela coisa toda, mas efeito assim. O efeito da bênção é o recorde. Assim, pouco, né? Caixinho ali. Se eu fizer assim, já não tem efeito. Então você tá aqui, você... Eu ameacei, ele entrou aqui. Certo? Bateu a mão lá, botou? Isso. Porque eu estou voltando aqui, pô. Fica aí. Estou voltando aqui, ó. Sim, você pode ver que tem. A minha luz com o passarinho, ela vem aqui embaixo, em cima do cara. Agora ele fica lá, uma preguiça de descer. Ele desce de um lado, vem aí, olha lá. Pô. Certíssimo. E aí vem chapa. Certo? Você puxa. Mas não deixa a perna embaixo, não. Deixa em contato e puxa a perna que ele vai trocar, olha. Tá? Agora você xingando, vai distribuir aí e fazer aqui, ó. Ó, você vai dar uma benção agora, ó. Você esquiva. Aí eu quero pegar ele no movimento, eu mato aqui, ó. Já mudou a ginga, porque eu vou querer um movimento pra pegar ele de surpresa. Que é o movimento, ele vindo ou entrando com o movimento. Pegando ele aqui no contrapasso, certo? Então nós estamos aqui, ó. Ginga, cabeção. Ó, aí eu vou trocar, ó. Se ele perceber, eu troquei. Certo? Troquei o movimento pra ele. Marquei de novo. Voltei o movimento, ó. Aí já tô nenhuma. Marquei. Por quê? Porque eu tô na ginga maliciosa. Pra pegar ele indo. Certo? Agora, quando você tá aqui, gingando pro adversário, ele dá uma bênção. Você tá aqui, ó. Certo? Você tem que fazer esse jogo. Olha lá, ó. Dois, três. Certo? Todos precisam. Agora eu quero que você faça aqui. Dá uma criar a bênção. Não agarra o outro saindo. Empurrando. Esquivou, bateu. Gostou? Encaixa no movimento aqui, ó. Certo? Um bate assim na perna. No colega. Puxou, deu a bênção. Certo. Marcou. Passou, vai. Eu rolei. Levantou. Deu. Puxou. Você puxar, você tem que trazer o braço pra aqui. Aqui não puxa, certo? Aqui. Certo? Mas tô aqui, vem aí. Então, já tô aqui. Tem que ficar aqui. Ele vem bonitinho, ele troca o limão e sai. Entrei. Comecei a capoeira aqui, né, na cidade vizinha, em Itabuna, provavelmente década de 60, início dessa década. Comecei na rua, né, tive a sorte. E só depois, muito depois, eu percebi o tanto que foi uma sorte e o prazer de ter começado capoeira em um momento da capoeira espontânea. E provavelmente 5 anos depois eu ouvi falar do Nado. O Nado era o Reinaldo Ramos Suassuna. E como eu era um mini tocador de birimbau, ele precisou de alguém para tocar birimbau. E eu tinha um amigo que podia pagar a academia, eu não podia. Deu, né, deu um toque para ele, né, que tinha alguém que tocava. Eu fui convidado para fazer uma apresentação, né, junto com a turma do Nado. E de lá não saí mais, ele não deixou que eu saísse. Em 66, 65 provavelmente, Nado foi para São Paulo e eu fiquei em Itabuna. Com essa
turma que era do dele, né? Era uma academia de capoeira regional de Itabuna. Né? Eu fundei a Academia de Capoeira Regional Suassuna de Itabuna, era a CRES. Né? Lá eu fiquei dando aula, tive meus primeiros alunos, né? Almidas Areias, o Miguel passou, né? Eu tive prazer de ter tido comigo grandes nomes de capoeira. O Tarzan foi que foi menos tempo, né? Mas eu tive o Gilberto de Taubaté, o Miguel, tive uma passagem, né? O Bilisco, o Lobão, né? O Zumbi criou a ideia central da capoeira, a busca de liberdade. Os mestres Bimba e Pastinha, eles vestiram essa ideia de técnicas, ritual, modos e tal, que garantiu que ela chegasse até nós. E o mestre Suassuna, ele transformou essa ideia na arte do movimento, porque o mestre Suassuna foi o capoeira mais móvel que eu já vi, foi o capoeira que mais adaptou, assim, em um segundo, o próximo movimento. Uma coisa que a gente tem que treinar, e a gente espera que o próximo movimento seja o que a gente espera, aí a gente faz. E ele fez, ele foi o capoeira que mais fez o próximo momento, o movimento seguinte, que ninguém sabia qual seria. Então o capoeira, o Suassuna, ele vestiu a ideia do Zumbi, a busca de liberdade, como se fosse, vestiu a ideia do que ela é, liberdade de movimento. Eu acho que a capoeira fica sorridente, assim, aquele sorriso enorme, feliz de ver que ela diz assim, eu pareço com isso aí. Eu acho que é isso. A capoeira de Angola também esteve presente. Nas aulas do mestre Jogo de Dentro, foram trabalhados rolê, negaças e rabos de arraia. Pequeno, né? Comecei capoeira com o Major Pequeno assim que ele abriu espaço em Salvador, no Forte Santo Antônio. E hoje estou morando em São Paulo, né? E tentando divulgar a capoeira Angola. E aproveitando também, assim, falando sobre o trabalho aqui, né? Capoeirando do Mestre Suassuna, né? Que eu venho participando desde a primeira vez. Né? Então eu sinto assim que cada vez mais, né? Tem coisa nova. É, a preocupação do mestre de estar organizando, de estar convidando, de estar ampliando os espaços, de estar recebendo as pessoas, isso é muito importante, porque a capoeira ela precisa disso, de pessoas que realmente estejam preocupadas em estar oferecendo, né, tipo, informação, curso, trazendo outras pessoas para estar vivendo um pouco disso aí. Porque hoje é difícil você participar de eventos, que você não vá no evento e não saia chateado pelo, sabe, o jogo muito violento, a pancadaria, aquela coisa de um querendo puxar o tapete do outro. Então hoje é muito difícil você ir num evento e sair dali feliz, né? Jogar capoeira, poder encontrar com os amigos, poder tá bem, tá se sentindo em casa. E aqui eu percebo que é muito isso, né? A gente vem aqui com o objetivo da capoeira, discutir a capoeira, jogar a capoeira, passar o conhecimento, aprender. Mas também você sai daqui com uma felicidade de saber que você encontrou outras pessoas que você pode conversar, trocar ideia, né? Se sentir em casa mesmo. Defendo muito a capoeira Angola, porque é meu conhecimento, é minha vida toda, 25 anos de capoeira Angola, né? Mas para mim é importante estar vivendo com outros capoeiristas, ter outras linhas de filosofia, porque realmente assim eu aprendo mais e fortalece cada vez o meu trabalho e posso passar um pouco da minha mensagem para as pessoas que queiram, né, absorver, queiram encarar uma maneira diferente, que a capoeira Angola é, queira ou não, a gente tem uma filosofia diferente, um jogo diferente, um toque de grimbal diferente. Então eu acredito que as pessoas ultimamente absorvem muito
rápida, é isso? E uma preocupação, quero deixar aqui até registrado, porque hoje em dia a gente escuta falar, pô, mas o angoleiro fala mal da capoeira regional, o angoleiro mete o pau na capoeira regional. Eu quero deixar bem claro que o angoleiro mesmo, a pessoa que nasceu dentro da capoeira angola, a pessoa que tem o fundamento da capoeira angola, não fala mal da capoeira regional. Eu acredito que assim, tem momentos que eu vejo uma roda de capoeira regional, que eu vejo aquela loucura mesmo, é murro, é agarramento, é aquela coisa que sai fora do ritmo, até da capoeira regional, sem conhecer, eu vejo que aquilo não é capoeira regional. Então eu falo sobre essa violência que acontece no mundo da capoeira regional. Mas a capoeira regional, as pessoas que praticam, e o angoleiro, ele não fala mal, porque até porque o angoleiro, ele é de raiz, ele não conhece a capoeira regional. Então a gente não fala mal. O capoeirista hoje, que ele se dedique, ele, sabe, ele aprenda, ele seja uma pessoa humilde, que ele leve a capoeira para a vida dele, né? Porque a capoeira é uma filosofia de vida. E a gente entra numa roda de capoeira, que é um mundo pequeno, né? E a gente sai dali para sobreviver numa roda maior, que é a roda do mundo, a vida, né? Então, que as pessoas aprendam, sejam humildes, porque a capoeira a gente nunca pode dizer que sabe, porque o mestre Pastinha morreu com 92 anos, o mestre João Pequeno está com 87 anos, e o mestre Pastinha dizia sempre que estava aprendendo capoeira, e o mestre João Pequeno está repetindo sempre essa frase. Então, capoeira a gente nunca aprende, né, tudo, e a gente tem que ser humilde para cada vez aprender um pouquinho. Então, a minha mensagem é essa aí. Nas aulas do mestre Cláudio, os alunos tiveram contato com muita movimentação de ginga e situações de jogo na roda de Angola. Ó, de passar da minha, cara de... Ó, você vê aqui, ó, a molha de cajá. Vai soltando o corpo, a ginga. A partir da ginga, vamos entrar na movimentação de entrada, saída, defesa e ataque. Presta bem atenção, viu, gente? Essa é a fecha negativa e o rabo de amarelo. Tá bom? Ó, devagarzinho, tá? Ó, baixinho. Vem agora, rabo de raio, dentro de mim, dentro de mim. Ó. Tá vendo? É pra dentro. Entendeu o movimento? Viajo bastante, participo de diversos encontros de capoeira grande mesmo. Mas o capoeirando hoje é um dos maiores encontros de capoeira já acontecido no Brasil e no mundo. E um dos mais importantes, né? Um encontro que reúne capoeirista, e não só simplesmente capoeirista, grandes mestres de história mesmo, do Brasil inteiro, está aqui no capoeirando. E é um encontro de capoeira que dá condição de aprendermos capoeira. Mestre Suassuna. Aquele axé, meu mestre, aquele axé, meu velho. O mestre Suassuna, ele é responsável por todo esse sucesso nosso aqui, dessa nova geração de mestres, de angoleiros, aqueles que reconhecem, né? Não falo todos não, mas aqueles que reconhecem e aqueles que conseguiu realmente espaço. E outros mestres mesmo que não vêm dessa linhagem de capoeira angola, mas reconhecem que ele é responsável por esse sucesso. Tanto que a capoeira, onde a capoeira chegou no Brasil, e sucesso que nós estamos alcançando, né? Que traz para nós um benefício que é, assim, sem palavras. Agradeço muito, mestre. Dias de aulas e ensaios, o contramestre Pantera e seus alunos do Capoeirando apresentaram shows de dança afro e dança do fogo. O grupo
grupo de capoeira raça, de Itabuna, fez um show à parte, mostrando a cultura baiana e brasileira, com maculelê, samba de roda e muito mais. O mestre Cabelo fez um show de percussão com cachixis. Enquanto que o mestre Suassuna mostrou sua habilidade no toque do berimbau. Restrita no Exército Brasileiro para a eventualidade de uma participação na Guerra Mundial. E lá eu soube que havia um curso de capoeira de Mestre Bima, que eu já conhecia para a Notícia da Tarde. Mestre Bima tinha tomado 7 sábios com a garrufa numa patrulha de soldados que tinham armado oscilado para ele na ladeira do Corrupio, na beira da Vila Bela. Santos, meu, não tenho ninguém para botar junto da imagem de Bimba, nem meu pai, nenhum dos meus professores. Foi o maior mestre que eu tive. Ele é o mestre. Sem tradições, qualquer povo, qualquer nação é como a árvore sem raízes. Desaba a qualquer movimento, qualquer vento. Não precisa facão bater na bandeira. Ela cai sozinha. Isso foi a maior lição que Bimba me deu. Eu até hoje reverencio o mestre, meu altar de coração, minha religião é o amor, que habita no coração e que se lança no cérebro, guiando o homem por toda a vida. A capoeira é, para mim, uma escola de cidadania. É a maneira mais prática de educar um jovem e desenvolver todo a plenitude do seu ser, os aspectos físicos, os aspectos morais, os aspectos éticos, amor, paz e civilidade. É esta grande lição que Suassuna dá pra gente, neste encontro simples, sem muito preconceito, mas com muita carreira. Ninguém tem o direito de respeitar ninguém aqui dentro, senão o lugar é lá fora. Sem música, sem o berimbau, sem o ritmo, não há capoeira. É uma atividade artística, mais para a dança, mas uma dança de vida, uma dança da vida. Só que depois eu aprendi que dentro desta dança da vida existia o jogo da morte, que nos ronda a cada instante nos movimentos da capoeira. O primeiro fundamento da capoeira é a parceria, a segurança de si, do companheiro, e suma a cidadania, que é apenas uma ética com a civilidade. E sem essa cidadania não pode existir capoeira. Existe um jogo de vida ou morte, em que sempre vai ser o perdedor. E na capoeira os dois são vencedores. É, o miudinho, a capoeira ela sofreu uma transformação muito grande há 25 anos atrás. O capoeirista estava brigando muito, estava sufocando muito a beleza da capoeira, introduzindo elementos alheios à capoeira, movimentos estranhos, parecendo com jiu-jitsu, karatê, luta livre e muita gente. Então eu senti que a capoeira nessa época precisava de uma transformação. Tem que ter molejo e saber mandingar. Tem que estar com seu corpo fechado. Tem que estar de bem com seu orixá, miudinho. Miudinho não é Angola. Miudinho não é regional. Miudinho é um jogo maior. É um jogo de tempo, é um jogo legal. Essa transformação que eu falo não é criar uma capoeira nova.
era pegar a capoeira que eu aprendi em 1958, 59, 60 e resgatar ela, dar um aperfeiçoamento, dar uma técnica melhor para esses movimentos e criar várias sequências para as pessoas terem opções para jogar uma capoeira mais feliz, uma capoeira mais alegre, que é a função do miudinho, é de você trabalhar o corpo, trabalhar a mente, jogar com criatividade sem agredir ninguém. Então daí, há 25 anos atrás, eu comecei a desenvolver essa parte do miudinho, e que essa palavra miudinho não é porque é uma nova capoeira, era até uma capoeira antiga, resgatada. É que quando é mais um nome doméstico, quando eu criei ela dentro de minha academia, então eu falava, olha o miudinho, quando eu falava miudinho, os capoeiros ficavam mais dentro um do outro, jogo bem curtinho, bem miúdo, para não ficar muito distante um do outro, eu jogo miudinho. Aí daí eu criei um toque chamado miudinho e as batidas do tambor, do tabaque, do pandeiro e de outros, e as músicas. O miudinho nunca se canta a música, tem essa música miudinho não é agora, mas no miudinho não se canta a música de... porque os repiques do binibal exigem uma certa transformação no jogo. Uma hora você dá uma swingada no miudinho, outra hora você dá uma movimentação de chão, mostra a tua junta, que eu te direi que é, um passando por dentro do outro. Outra hora você faz um dengo da capoeira, aquela gingada toda manhosa, aquele negócio, tudo está dentro do jogo do miudinho, que é uma junção que eu fiz da capoeira antiga. Né? Então daí tá sendo solicitada no mundo todo, todos os meus alunos tem feito um sucesso muito grande fazendo esse tipo de jogo e que nós não esperamos com esse jogo querer ser melhor que ninguém, apenas a mostrar um trabalho a mais, um trabalho diferente, antigo, que a capoeira está esquecendo. É uma capoeira que eu falo antiga para mim, né? Para você, porque você é novão, mas é uma capoeira que eu conheci da época dos capoeiristas antigos angoleiros, que era Mestre Pastinha, Caiçara, Canjiquinha, esse pessoal, Claudemarco e esse pessoal todo, que jogava uma capoeira bonita, que eu olhava aquelas coisas, a gente olhava a capoeira pela beleza que ela tinha na época, treinava a capoeira pela beleza, hoje a pessoa treina a capoeira pela agressão que ela vai dar ao adversário, se treina para se defender ou para agredir ou para atacar. Então, nisso aí eu peguei esses movimentos que ficou sufocado por essa avalanche de modernismo que teve na capoeira, ficou esquecido e discriminado até. E eu achei que era um caminho novo para a capoeira, porque lá na frente, na realidade, os capoeiristas iam cansar de estar brigando com o outro e de ficar fazendo aquilo. Então lá a miudinho ela atende os requisitos geral da capoeira, que é simplesmente jogar capoeira sem rótulo, sem ser regional nem Angola, e que joga uma capoeira que agrada a si mesmo jogando capoeira, ao público que está assistindo e aos mestres. Então o miudinho, a função dele é mostrar um esporte bonito, um esporte alegre, feliz, onde você vê o seu corpo se desenvolver, você cobrar do seu corpo um recurso e mostrar o limite do seu corpo na movimentação. A festa de formatura foi regada com a apresentação do show de rasteiras e baianadas. Antes da festa de formatura, os formandos fizeram várias apresentações. Dentre elas, as 8 sequências de capoeira regional do Mestre Bimba. Thank you.
demonstrados os toques de banguela dobrada, assim como da iuna. Bandas e rasteiras foram utilizadas para demonstrar movimentos desequilibrantes. Foi trabalhada uma encenação de briga, envolvendo faca e capoeira. Os formandos fizeram jogos de Angola. Os jogos de regional tiveram saltos e movimentações em um ritmo mais acelerado. A movimentação do jogo do miudinho aumentou a energia da roda. Agradecer primeiro a Deus por ter cedido tudo isso pra gente, esse momento de felicidade. Agradecer principalmente ao mestre Suassuna. Agradecer nossos familiares que não estão presentes, infelizmente, por ter sido aqui. E agradecer aos mestres e aos capoeiristas, e não capoeiristas também, que estão presentes prestigiando a gente. Escolher uma pessoa que ajudou muito a gente nesse processo final, que foi o mestre Urubu Malandro. O mestre Urubu Malandro foi homenageado, enquanto que o mestre Doutor Decânio foi o paraninfo da turma.
comecei a jogar capoeira, eu detestava jogar capoeira. Eu treinei por motivo de saúde, numa cidade que o médico me mandou jogar capoeira, porque só tinha capoeira, judô e futebol na minha época. E eu não tinha, eu tinha uma deficiência nas pernas, então o médico achou que aquela capoeira que o pessoal fazia, desce, sobe, sem muito esforço, porque a capoeira ela não exige força, a antiga, ela exige jogo de corpo, de malandragem, de você. É que nem um gato. O gato não precisa ser. Quanto mais o gato é musculoso e gordo e forte, ele é mais lento, né? Ele é forte e lento no raciocínio. Então, nessa época, mesmo assim, eu não gostava de capoeira. Eu gostava de boxe, gostava de uma outra modalidade esportiva, mas capoeira, eu via aquela coisa lá fazendo. Depois fui pegando um carinho especial com a capoeira, porque eu recebia muitos aplausos pela minha agilidade, minha coisa, que fui pegando, minha recuperação de saúde, a família aplaudia, via eu melhor e tal. Daí eu comecei a gostar, aprender a gostar da capoeira. Eu espero o seguinte, que no ano que vem, em janeiro do ano que vem, de 2005, essa rapaziada toda que veio, tá todos convidados com esse espírito. Nós já estamos num mundo muito, muito conturbado, muito violento e tal, e nós encontramos, por incrível que pareça, o mundo está cheio de gente querendo paz e amizade e tudo. E o capoeirando, para você que está pensando em vir no capoeirando e tiver essa filosofia de encontrar com as pessoas, você venha, nós estamos de braço aberto. E aqui é um local nosso que não precisa ser só vindo no capoeirando, é você me ligar e vindo para o terreno do capoeirando. Fora de época, dentro de época, você vai ser muito bem recebido aqui pelo Ataíde, Dona Maria e o Temi. O coração do capoeirando é o ano todo. Opa, rapaziada, olha o capoeirando aí 2005, no dia 12 de janeiro lá em Léus. Em seguida nós estamos lá no Arraial do Cabo com o Mestre Gato. Já tá chegando a hora mais esperada do ano, é no mês de janeiro. Olha o curso do capoeira. Já tá chegando a hora mais esperada do ano, é no mês de janeiro. Olha o curso do capoeira. Se você é capoeira angola e regional, você não pode perder essa festa tão cultural. Essa festa tão curta.